Fala cambada, mais um videozinho aí se iniciando no canal, hein? A gente tá com esse G10 aqui, ó, revisão de 100 mil. Hoje vou fazer um videozinho aí, dia a dia na oficina aqui no fim de semana, que eu faço, tá? Então, revisãozinha de 100 mil, trocar todos os verificar sistema de freio, suspensão, geral. Civiczinho G9, né? E a gente tá com esse aqui também, ó, esse G10. O cliente chegou aqui fazendo barulho na suspensão. E aí eu vou levantar agora, já fui na rua, já escutei o barulho, agora a gente vai levantar para ver onde é o barulho, tá? Então, esse videozinho aí, hoje, é mostrando um pouco aqui do dia a dia do nosso fim de semana, que é assim que funciona, irmão. A gente trabalha de segunda a sexta, mas no sabadão a gente tem que trabalhar pra gente fazer a nossa renda extra, que se não for assim, infelizmente aqui no Brasil, não vamos para frente. Então, galera, se você chegou nesse canal aí agora, seja bem-vindo. Meu nome é Felipe, trabalho na Honda há 8 anos, sou técnico em mecatrônica. E esse canal aqui eu fiz para quem é da área, para quem não é da área, ou para simplesmente um dono de um Rondinha, quer saber dos seus problemas, ou alguém que é entusiasta aí da mecânica e gosta de ficar por dentro, tá? Então, hoje o vídeo vai ser esse. Cada carro que chegar aqui, eu vou mostrar para vocês aí os probleminhas que chegam aqui pra gente e a gente mata. Então, Civiczão, revisão de 100 mil, troca de todos os fluidos, verificar suspensão, freio, tudo direitinho, revisão de 100 mil. E esse aqui é barulho, já eu mostro pra vocês aí onde que é o barulho, se eu conseguir achar, né? Então, vambora, que o dia tá só começando. Bom, rapaziada, voltamos aqui já com o Civicão, né? Olhamos tudo, tá tudo direitinho, suspensão, bucha, tudo ok. Mas ele tem um barulho muito chato. Vou tentar reproduzir pra vocês aí, ó. Não sei se você vai escutar, vou tentar botar o microfone aqui bem próximo aqui, ó, da bieleta, para você escutar o barulho que tá fazendo, tá? Então, vou tentar colocar aqui para você escutar aí, ó. Então, o barulho desse carro aqui é a bieleta, tá bom? Esse carro aqui é o seguinte, essa bieleta é original ainda, essa daqui já foi trocada, então é só trocar essa bieleta e o barulho vai parar. Problema simples e já vai ser resolvido já, passar pro cliente, ele vai comprar e a gente troca isso aí. E a gente volta com mais um BOzinho de sábado. HRV, vambora, amortecedor, vamos fazer a troca do amortecedor. O cliente chegou aqui reclamando que o carro já não tinha mais aquela ação. Quem tem uma HRV, a queridinha do Brasil, sabe que dá muito problema no amortecedor desse carro. Então hoje, como eu falei para vocês, estou mostrando aqui uma manutenção um pouco mais pesada, que vocês estão acostumados a ver, uma manutenção um pouco mais tranquila, uns defeitozinhos e tal, que aparece na Honda. Aqui, como é fora, a manutenção já é um pouco mais pesada. Qual amortecedor que você vai colocar nesse carro aí, Felipe? Ó, Cofap. Você pode colocar o Caiaba também, tá? Mas eu particularmente gosto do Cofap. Acho que o carro fica um pouco mais macio e outra, é mais resistente. Para quem não sabe, a Honda já tá trocando esses amortecedores que vinham dando problema e colocando Cofap, tá, galera? Então vamos embora. Vou desmontar aqui, quando eu desmontar eu mostro para vocês aí o amortecedor lá na bancada. Bom, isso aqui é o amortecedor da HRV, ó. Você pode ver que ele já tá escuro aqui na haste, né? Então quando você desmonta, que você vê escuro na haste, é porque ele já não tá uma coisa muito boa, né? E ó, ele desce com uma facilidade e bate lá no fundo. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Ó o barulho, ó. Ó. Esse é o amortecedor que a gente trocou da HRV. Amortecedor novo no lugar. E agora a gente vai finalizar aí e vamos desmontar o G10, tá? O cliente já chegou aqui, já comprou as peças, ó. Tá aqui a bieleta que ele comprou na cata, tá bom? Pastilha de freio. A galera aí fica perguntando qual marca usar, tal. Ele comprou a Jurid, tá bom? Então, tá aqui, ó, pastilha de freio do Civiczão G10 Jurid.
E aí a gente vai finalizar sair aqui do HRV, finalizar para botar o G10 agora e solucionar o barulho que ele tava, tá, galera? Forte abraço, daqui a pouco a gente volta. Bom, rapaziada, aí Civiczão G10, bieleta nova no local, tá? Pastilha de freio nova. E agora vamos finalizar aí mais um carrinho. Hoje essa semana aí foi só suspensão, irmão. Semana foi suspensão bonita. Então agora eu vou dar uma olhada nessa HRV aqui, que o cliente reclama que tá acendendo todas as luzes no painel e o carro fica fraco, né? Então a gente vai passar o aparelho aí para ver o que pode estar acontecendo. É uma HRV aí, ó, como você pode ver, a quilometragem bem altinha, mas a gente vai passar o aparelho aqui e ver o que está acontecendo com ela. E é isso aí, irmão. Já são 1h40 e a gente está aqui na luta ainda do sábado. Vamos embora. Já eu volto com vocês aí para falar um pouco mais e tentar finalizar o vídeo por hoje, né? Então tá aí, HRV, luz acesa, aquele Civic lá, revisão de 100 mil, G10 já foi feito o barulho da suspensão e trocou a pastilha de freio, né? E a outra HRV que a gente fez, trocou o amortecedor dela que estava sem ação. Então, forte abraço, daqui a pouco eu volto com vocês aí. Bom, rapaziada, estamos finalizando aqui o HRV. O cliente chegou aqui, as luzes acendendo, ficava fraco, ó. O carro tem gás, mas não tem nada a ver com gás, tá bom? Já mostrei num vídeo aí alguns defeitos que dá que essa luz acende. Só que esse carro aqui, ele tá entrando em modo de emergência. Quando essa luz acende, o carro fica sem aceleração. Então isso é um modo de emergência para você. Ele tá te indicando que tem algum problema, então ele corta para você não piorar a situação ou você não rodar com o carro em perigo. Que é o caso desse carro aí que tá dando uma variazinha no modulador do ABS, tá? Só que ali vem o controle de tração, é tudo ali. Então é o seguinte, a gente passou o scanner, verificou tudo direitinho, já apagamos as luzes, tá? Tá no scanner aqui, ó, certo, ó, Honda HRV, ABS, pá, já fez tudo. Agora, tiramos a tomada lá do modulador, a gente verificou as conexões, demos um limpa-contato para ver se poderia ser sujeira, alguma água, alguma coisa que pode acontecer isso também, tá? Vou mostrar para vocês onde é a tomada, só para vocês aí não ficarem depois aí perguntando, pô, onde é a tomada, onde não é e tal. Então aqui, ó, a tomada é essa aqui, tá bom? Só você destravar aqui, ó, empurrou, ela sai. Você pode fazer uma limpeza e verificar os conectores. Vou botar no lugar, já tá no lugar tudo direitinho, já foi limpo. E agora eu vou liberar o cliente para ver se as luzes vai acender de novo. Então, galera, o videozinho aí hoje foi esse, é o dia a dia aqui da oficina, o dia a dia do fim de semana, que todo sábado eu vou tentar passar para vocês aí o que a gente faz no fim de semana aí fora da Honda, tá? Para tirar um pouco, dar uma equilibrada aí no que a gente faz do fora da Honda na oficina, tá bom? Para vocês não ficarem só com aquele lance ali dentro, tal, e ver que o buraco é um pouco mais embaixo. Então, galera, a única coisa que eu peço para vocês aí é, mais uma vez, ó, se inscreve no canal, dá aquele like, deixa nos comentários aí, e assim que eu posso, eu respondo a todos, tá? Um forte abraço e até o próximo vídeo.